300 rupeva daquela fisquido. 300 rupeva, sama lá? Assim me pinziste o meu na la fiuinza, não, hein? Da é paca, não está a sangue a poica, mas me rinsebo, salur sou europeu da Kitabun o fiz também. Não, é para Kitabun. Principal se, Stars Education, somra de? Dirgarde. Para estade, para que samosei, para que estade, tacane, para que me danigue, sato rigue, mas a cabra ou sara com cana? Me rins. Bem, meu YouTube channel, jo hai, wo subscribe bhi kar le. और इसके साथ जो है बेल आइकॉन को भी क्लिक कर ले ताकि आपको नया फनी वीडियो टाइम पे मिल सके. ओके जी, अल्लाह हाफिज़.